Já joguei aqui dentro do balde, já tá aqui dentro do balde. Aí pra vocês verem. Engraçado que ele tava começando a endurecer, né? Vou bater ele aqui, pessoal. Tá? Vou mexer ele, não, mexer bem mexido. Vamos ver se ele vai endurecer, né? Ele tem que endurecer, não é possível, né? Beleza? Mexi um pouquinho aqui. Agora eu mostro pra vocês como é que ficou. Mexi um pouquinho já. Olha o que tá ficando, pessoal. Tá parecendo um doce, né? Vamos ver se ele vai melhorar. Tô só mexendo por enquanto, né? Mexer, mexer aqui bem mexido. Tá aí, pessoal. Já misturei um pouquinho já. Lembrando, tá? Que esse sabão aqui é um sabão que eu usei 3 litros de óleo, tá? E 2 litros de álcool para fazer ele. E a soda. Só usei esses ingredientes. E agora, né? Dei uma mexida nele, tá empolotado ainda. E eu não vou colocar água quente nele, não. Eu não vou colocar nada nele, não. Vou só mexer. Vamos ver se ele vai melhorar, ver se ele vai ficar bom. Olha aí, pessoal. Misturei, tá? No sabão, já misturei bem misturado. Vamos ver se ele vai endurecer, tá? Lembrando, tá? Que esse sabão é um sabão que foi feito de álcool, tá? E eu não coloquei, né, ele no banho-maria para tá mexendo nele, igual vocês viu aí. E não coloquei água quente nele, não fiz nada, só fiz mexer, tá? Vamos ver como é que vai ficar aí, tá? Depois vou estar mostrando para vocês o resultado aí, beleza? A questão do espumar já tá espumando, só não tinha feito endurecer.